Aí pessoal, pistãozinho quebrou a cabeça aqui, ó, e pelo tipo, tá bem carbonizado, né? Já o anel, ele andou muito quebrado, já rodou muito, né? Aqui, ó, é só engrenagem de dente, triturou. Mastigou um monte. Banguela aqui. Perdeu 1, 2, 3, 4. 4 dentes seguidos. Cadinho de carvão, né? Funcionou bem ainda. Provavelmente o pistão, quando foi montado, já estava com defeito, trinca. O mecânico não percebeu. Tá aí, ó. Fanzinha 2008. Olha só o que aconteceu com a engrenagem do eixo e virabrequim na parte de baixo. Como é que o cara ainda estava andando com isso? Deixa eu focar ali. Vou rodar aqui para o pistão. Mastigou legal.